Olá, muito bom dia, segunda-feira, início aí de semana, o Leitura Dinâmica Tocantins já está no ar aqui pela Rede TV Tocantins, ao vivo, para Palmas e para todo Tocantins. Você que também está nos acompanhando pelo site redetvto.com.br, está podendo nos assistir de qualquer lugar do Brasil e do mundo. Então a gente já vai começar com a primeira notícia, gente. Olha, é um vídeo aí que a gente teve agora no final de semana. A gente vai começar essa edição de hoje falando sobre um homem identificado como Roberto Carlos, não é o cantor. Esse aí, gente, matou a própria companheira a facadas em Araguaína. Segundo informações, as brigas eram constantes entre o casal. O autor desferiu vários golpes contra a vítima, que ainda correu aí por vários metros antes de cair. O SAMU chegou no local e encaminhou a mulher, ainda com vida, para o hospital. Mas a mesma não resistiu aos ferimentos e acabou morrendo. Gente, como você está vendo aí nas imagens, na tela. A polícia, né, que esteve presente lá, a gente vai ver também imagens do SAMU que foi resgatar lá, e tá a faca, né, bem grande, que o criminoso usou para matá-la, e tá aí o SAMU. Infelizmente, ela não sobreviveu à vítima, tá bom? Olha, gente, como vocês já devem ter percebido, eu tô aqui com minha caneca na mão, você deve estar tomando aí seu café. Eu não tô com café, mas eu tô com água, que é pra gente seguir com esse programa ao vivo até o fim, né? Com a garganta aí tranquila. E muito obrigado desde já pela companhia de vocês, pela audiência. E a gente vai junto aí, ficando muito bem informado nesta manhã de segunda-feira. Agora a gente vai conferir uma matéria com a Vitória Guimarães, que ela vai falar aí, gente, sobre um homem de 40 anos que foi preso por posse irregular de arma de fogo em Babussulândia. Olha só. Um homem de 40 anos suspeito.